uma curiosidade, Durinho. O Carson Grace sempre falava, né? Não se leva a família para a guerra tal. E eu vejo que tem atletas que não se importam muito com isso, levam, deixam o filho ali na primeira fila. A própria Mackenzie me impressionou, a filhinha dela ali, na primeira fila. Quer dizer, cada um tem sua maneira de ver. Como você vê isso, cara? Você acha que é importante para sua blindagem não ter sua esposa, seus filhos ali, ou isso é indiferente para você? Cara, eu não gosto de ter eles na semana da luta, não. Eu vi o meu filho lá na sexta, bem rapidinho, no sábado, bem rapidinho, porque eu gosto de estar focado ali pra luta e isso dá uma amolecida, assim, dá uma mudança de foco ali. Eu não gosto. Eu gosto que eles vão pra luta, sim. Mas eu, tipo, a Bruna vai pegar um quarto no mesmo hotel, mas em outro andar ou em outro hotel. Ela chega geralmente na sexta, ela gosta de ver a pesagem. Às vezes ela chega na quinta para fazer rango e tal, para ajudar, mas ela não aparece, não fica. Tipo, dorme em outro lugar, deixa eu fazer minhas coisas, ela me deixa bem à vontade. A Bruna me ajuda muito, ela me deixa muito à vontade. Mas hoje em dia, como os moleques são grandes, os moleques estão com 9 e 7 anos, o Pedro e o Joshua, eles já são fãs de MMA. Os moleques se amarram, Francis Ngannou, Adesanya, treinam jiu-jitsu. Assiste todas as lutas, pede para ir pro evento. Não tem como falar, ah, vocês não vão pra luta. Tipo, daria para eu falar, mas eu não acho bacana. Os moleques gostam de fazer parte. Então, eu, de uma maneira que não me atrapalhe, eu gosto em que eles vão. Mas aí, tipo, a Bruna vai ou na quinta noite ou na sexta, me ajuda com o rango, com as paradas, mas ela sabe que é o meu momento, o meu espaço ali. E ela e as crianças respeitam bem pra caramba, e eles vão assistir a luta e a gente se vê depois da luta, mas. Não ficam, não choram quando Não, vem você tá um pouco não, machucado, não, nada disso não. não, os moleques são guerreiros pra caramba. Papai, você ganhou, eles te roubaram, eu achei que você ganhou. Papai, vamos pegar ele depois, eu vou te ajudar. Os moleques gostam pra caramba. E uma curiosidade, aquele papo que o Shimaev falou que ficou com o coração mole porque viu teus filhos. Pô, ele, na real, ele deu uma entrevista que ele falou que os moleques falaram com ele, mas os moleques nunca falaram com ele. Na real, os moleques não gostam de nenhum cara que eu vou lutar. Eles, até o Camaro que eles conhecem, que eles frequentam, já frequentaram casa e tal. Ele fala, papai, quando eu ver o Camaro, eu vou dar um chute no saco dele. Eu falei, não, você não vai fazer isso. Não é, foi a competição e tal, mas eles ficam bravos, então eles não vão falar.